Olá pessoal, dando continuidade a essa nossa série de vídeos relacionada ao mundo dos concursos de uma forma geral, a gente vai tratar um pouco sobre os recursos hoje. Então, sempre que tem uma prova em algum lugar do país, a gente recebe ou e-mails ou mensagens lá no nosso Instagram pedindo que a gente analise a prova, verifique se há alguma questão passiva de recurso. Nem sempre a gente consegue responder todo mundo, mas justamente para ajudar em relação a isso, a gente está trazendo esse vídeo aqui com algumas dicas relacionadas ao tema. Então vamos lá. Primeira dica é não brigue com as questões. O que é que eu quero dizer com não brigue com as questões? Em alguns momentos a gente pode encontrar algumas questões mal elaboradas ou algumas questões que tragam teorias que já foram refutadas. E a dica que eu dou é não brigue com a questão. É uma prova objetiva, é uma prova de múltipla escolha, não vai ter nenhum organizador no momento para conversar com você. Então, tente resolver por eliminação, escolhendo o item mais correto ou menos errado, né? O menos absurdo. E aí, se necessário, você entra com recurso após a prova. Mas não deixe de resolver essa questão conscientemente, para não perder uma questão de graça, né? Então, resolva a questão o mais próximo possível e após a entrega da prova, quando abrir o prazo para recursos, você entra e tenta fundamentar, tentando aí anular a questão ou, de certa forma, ganhar essa questão que você acha meio absurda. Mas a dica é não brigue com as questões. Então, quando a gente fala de recursos, a gente tem basicamente três casos mais comuns. O primeiro é uma questão que esteja fora do conteúdo programático. Normalmente, em concursos de educação física, a gente tem conteúdos programáticos extremamente longos ou extremamente vagos, né? Então, por exemplo, tem alguns conteúdos programáticos com 4 tópicos, mas que, na verdade, abordam praticamente todos os conteúdos da educação física. Ou então, a gente tem conteúdos programáticos extremamente longos, que também, de certa forma, acabam trabalhando praticamente toda a área da educação física. Então, pode ocorrer da gente fazer uma prova para um cargo de licenciatura e cair questões extremamente voltadas para o bacharelado, ou vice-versa. Nesse caso, a dica que eu dou é verifique lá o conteúdo programático direitinho, vê se de fato a questão está fora do conteúdo programático, porque normalmente, mesmo a gente entrando em recurso e justificando direitinho, eles podem alegar que a questão faz parte de algum dos tópicos que acabam sendo bastante vagos, né? Então, mais uma vez, tente resolver a questão direitinho, faça o mais consciente possível, depois você entra com recurso para ver se dá certo em relação a essas questões fora do conteúdo programático. Segundo caso, é nenhuma ou mais de uma alternativa correta. Nesse caso, você vai entrar com recurso pedindo a anulação da questão, né? Já que ou nenhuma está correta ou mais de uma alternativa correta, de fato essa questão deve ser anulada, por mais que você tente encontrar uma solução viável, de fato essa questão deve ser anulada. E por último, um caso comum também é a questão com gabarito errado. Então você resolveu ali a sua questão conscientemente, mas quando acredita que tenha acertado a questão, mas quando sai o gabarito preliminar, o gabarito está errado. Então você vai entrar com recurso pedindo a mudança do gabarito e não a anulação. Pode ocorrer esse caso também. Então, já entrando nas vias de fato do recurso. Primeira dica que eu dou é observe atentamente os prazos. Normalmente os prazos são extremamente curtos, né? Sai o gabarito preliminar, basicamente já entra o início do prazo e esse prazo dura no máximo aí 2 dias. Então, chegou em casa, se saiu com um caderno de questões, dá uma olhada, obviamente descansa um pouco, mas quando possível, dá uma olhada na prova novamente, checa ali se tem alguma coisa estranha. Quando sair o gabarito preliminar, confere todas as questões, principalmente as questões que você errou, mesmo que você tenha chutado uma questão, por exemplo, você dá uma olhada nas questões que errou, dá uma olhada nos seus materiais de apoio para ver se tem alguma coisa estranha para entrar com os recursos. Então, observe os prazos. Fundamente, quando você, de fato, encontrar alguma questão que mereça ser anulada ou trocar o gabarito, fundamente através de obras clássicas ou da bibliografia recomendada. Nem sempre os editais
trazem a bibliografia recomendada, mas nesses casos você entra com a fundamentação a partir das obras clássicas, né? Então, se for uma questão de fisiologia, procure as obras clássicas da fisiologia, da educação física escolar, enfim. E aí uma dica que eu dou é verificar editais passados ou editais de grandes bancas e verificar quais são as bibliografias que eles utilizam, né? Se recomendam alguma bibliografia e quais são essas bibliografias para você ter como obras de referência. E aí, por último, entrando de fato com o recurso, seja objetivo. Então, não precisa fazer muito floreio, não precisa escrever uma monografia voltada para o recurso. Então, se for uma questão com o gabarito errado, já comece falando no recurso. Desejo, solicito a mudança do gabarito de A para B, ou seja lá como for, por isso. Então, fundamentando a partir das obras clássicas, principalmente, ou da bibliografia recomendada. Se for uma questão com mais de um item correto, solicito a anulação da questão número tal, por isso. Então, seja bastante objetivo, já que você não precisa trazer uma monografia para justificar uma questão anulada ou que tenha um gabarito trocado. Então, basicamente, observe os prazos, fundamente a partir de obras clássicas ou da bibliografia recomendada e seja extremamente objetivo. Caso tenha alguma dúvida, ou então caso tenha alguma questão que você acredita que está errada, mas ainda não conseguiu referências ou não conseguiu fundamentar direito, pode entrar em contato com a gente, que sempre que possível a gente consegue responder tanto os nossos e-mails como o nosso Instagram relacionado a esse tema, né? Já que muitas pessoas entram em contato com a gente após algum concurso. Então, caso esteja em dúvida como fundamentar ou como montar um recurso de forma mais tranquila, você pode entrar em contato com a gente ou pelo nosso Instagram, @concursosedefisica, ou pelo nosso e-mail, conc.edefisica@gmail.com, que a gente vai ajudar no que puder. Então é isso, se você tiver interesse em materiais de preparação específica para concurso de educação física, acesse o link aqui na descrição desse vídeo, que você vai encontrar tanto os nossos e-books como o nosso curso online. Você vai poder ver os valores, quais são os conteúdos abordados em cada um deles. Se possível, se inscreve aqui no nosso canal, que ajuda bastante o nosso trabalho. Então é isso, muito obrigado e até a próxima!